Oi, gente, tudo bem com vocês? Começou o verão na Itália e eu quero mostrar para vocês uma cidade que eu acho que é um pouco escondida aqui na Ligúria. Poucas pessoas conhecem e, assim, é a coisa mais linda desse mundo. Então, fica até o final desse vídeo que eu vou mostrar tudo para vocês. Vê uma graça. Sonho de verão. Tell me when you're ready. My getaway is waiting. I learned to love the look, and I can read your signs. We're jumping on the first bus. Don't need no one to save us. We're pulling up the curtain that covers this blue sky. Oh, tell me, can you feel we're floating in the air? Acabamos de chegar aqui no nosso hotel e, gente, a primeira impressão da cidade já foi... Ai, muito bonitinha. É muito fofa, muito, muito, muito fofa. E, bom, está chovendo, gente. Vocês acreditam? A gente estava até agora com o maior sol na nossa cidade, rezando para vir para uma praia. E assim que a gente chega na praia, no primeiro dia de verão, está chovendo. Mas não tá chovendo tanto assim, e eu acho que logo para, sabe? E essa é uma cidade que eu tava louca pra mostrar pra vocês, já tava na minha lista fazia um tempão. É tipo um segredinho aqui da Ligúria, assim. Porque pra todo mundo que eu pergunto, assim, ah, você já foi? Você já conhece essa cidade? Ninguém nunca ouviu falar. E ela é uma graça, gente. Então, tô muito feliz de poder mostrá-la pra vocês e que vocês coloquem ela aí na lista de vocês também quando vocês vierem pra Ligúria. E a gente vai ficar aqui 2 noites. Então, vou conseguir mostrar bastante coisa pra vocês, mas em um período de um dia, a gente vai fazer uma outra praia, que eu vou colocar em um outro vídeo. De todo modo, hoje teremos Camoli, então agora a gente vai sair pra almoçar, que é meio-dia. Eu vou dando as dicas pra vocês de restaurantes, do que fazer aqui na cidade. Fica até o final do vídeo, que eu acho que vai ser muito, muito linda essa cidade. Tô louca pra explorar tudo. Estamos num restaurante aleatório aqui. E olha esse visual. Ai, meu Deus. Sério, muito lindo aqui, meu Deus. É muito pequenininho. Sim, minúscula a cidade. Mas uma fofura, sabe? Uma graça. Muito gostoso. E hoje tá nublado, né? Choveu um pouquinho, mas tá super úmido, sabe? Então tá tipo um calor assim, meio abafado. Como eu disse pra vocês, já começou o verão oficialmente. E agora faz bastante calor, né? E eu tava vendo aqui o cardápio, eu resolvi falar aqui pra vocês também as comidas típicas aqui da Ligúria. As mais conhecidas, assim, né? Que eu conheço também, mas enfim, se eu conhecer alguma outra, eu vou mostrar pra vocês. Mas seria a focaccia, que é super conhecida no Brasil também, né? A gente sempre come. E, mas a daqui é muito, muito, muito boa. Tem também o pesto, o macarrãozinho, que é o tradicional, assim, se chama trofe. É um enroladinho, assim, eu vou mostrar pra vocês que a gente pediu. E tem muito peixe também, né, obviamente. Tem aqueles fritos, assim, de peixe, que são muito gostosos. E hoje eu acabei de pedir um bacalhau à la genovesa, tá escrito. Então, acho que é aqui de Gênova, né. Vou mostrar pra vocês assim que chegar.
everybody. All rolled down with lust for this whole town I know. Such a lonely sight. Esse está quase se tornando um dia, assim, perfeito. Acabei de achar uma livraria aqui maravilhosa. Linda, linda, linda. Aqui de frente pro mar. Gente, olha esse cenário. Pelo amor de Deus. Entrei ali, fiquei um tempão, escolhi um livro e decidi que eu vou pegar uma cadeirinha ali. Vou ver quanto que custa primeiro, mas acho que eu vou pegar uma cadeirinha de frente pro mar, assim, pra ler o meu livro. Meu Deus, um sonho de verão, tipo La Dolce Vita. Gente, estou aqui numa cadeirinha, meu Deus, é muito gostoso, tô tipo, o mar tá quase chegando em mim aqui. O cara fez 10 euros pra mim o dia inteiro, só que agora já tá de tarde, né, então algumas horas vai ser, né, termina às 7 horas e era 15 por pessoa, mas ele falou, ah, faço 10, porque eu acho que porque eu cheguei mais tarde, sabe? Tá chuviscando nesse momento, meu Deus. A pessoa mais azarada, né? Tipo, primeira vez que eu vim pra praia nesse verão. Só que assim, tá um calor que eu não tô nem ligando. O sol tá meio que saindo agora. Então eu acho que vai dar uma chuviscada e depois vai sair o sol. Com vocês, né, que eu não sei como que fica essa praia em julho e em agosto, que são as duas, assim, os dois meses mais de muita alta temporada aqui, sabe? Mas agora, finalzinho de junho, ela tá tão tranquila, tipo, olha assim, olha aqui, atrás de mim não tem ninguém. Eu não sei, então, dizer, né, se em julho e agosto é muito lotado, mas junho, que é a época que eu tô, tá super tranquilo. Então, assim, isso é ótimo, né? Eu, pelo menos, não gosto de lugar muito lotado, sabe? Praia muito lotada. Já são 6 horas e tá começando a chover de novo. Então, acho que eu vou indo embora. Vou sair daqui, né? E eu acho que vou pegar uma focaccia que eu ainda não comi aqui. E, gente, essa região, eu falei pra vocês já, né? É, tipo assim, o lugar que foi criado a focaccia, assim. Então, tem focaccias maravilhosas. E eu peguei a indicação de um lugar específico, que, na verdade, é bem aqui no centro mesmo. Então, é bem, assim, todo mundo que tá aqui tá pegando ali mesmo, sabe? Mas aparentemente é realmente o melhor lugar para se comer.
cidades aqui da Ligúria têm muitas subidas, porque elas são todas assim, tipo, construídas nos morros, né? Então você tem que preparar suas pernas, seu coração, porque você vai fazer muito cardio quando você vier pra cá. Eu tô assim, já suando. E vim aqui do lado do hotel, tem uma terraça tão linda, gente, olha. E mais à noite, eu vou ver se eu acho algum lugar para assistir o jogo, porque tá tendo campeonato europeu. Na verdade, já vi o pessoal todo assistindo ali, né, a partida que tá tendo agora. Mas às 9 horas da noite vai ter Itália. Então, acho que vai ser uma bagunça por aqui, né? Vamos ver. E assim, gente, hoje eu fiquei um dia super relax, assim, como vocês puderam ver, né? Mas mesmo assim, eu acho que eu meio que vi tudo, assim, porque a cidade é muito pequenininha, sabe? É uma delícia, uma graça. É para você vir e ficar assim mesmo, relaxando e apreciando. Mas eu vou mostrar mais para vocês no outro dia. Então fiquem aqui no vídeo, não me deixem ainda, porque eu ainda vou mostrar mais para vocês. E ai, espero que vocês estejam gostando, eu tô adorando. Ripetere, a livello tecnico si possono sbagliare magari appoggi anche se gente, estamos no outro dia já por aqui. Hoje eu já fiz tanta coisa. Eu acordei super cedo e fui naquela outra cidade que eu tinha comentado com vocês para gravar um outro vlog. Agora são mais ou menos, acho que umas 5 horas, mas ainda tá super claro. Essa é a vantagem do verão, né? Assim, eu sinto que, sei lá, parece que eu vivi 2 dias hoje, sabe? Vocês estão ouvindo os passarinhos? Tipo, ai, que fofos! E aqui tem tantas gaivotas e elas ficam fazendo sons delas assim também. Gente, que som de paz, assim. Esse lugar é maravilhoso, sério. Aí vai passar o trem, quer ver? Vamos ver se eu consigo virar. Eu não vou conseguir, peraí. Veio uma aranha em cima de mim, vocês viram? Meu Deus, eu perdi completamente a concentração. Voltei correndo pro quarto ali pra ver se ela não tava em mim. Ai, meu Deus. Enfim, ela não está em mim. Agora eu vou num lugarzinho que eu vi uma indicação que a pessoa faz trofe ao pesto. É tipo assim, mas para levar, sabe, num potinho. Como se fosse comida de rua, assim. E eu ouvi dizer que, tipo, meu, é o melhor pesto aqui da cidade. Aquela coisa, né, gente? Sempre o melhor dos melhores. Ai, é muito legal. Isso eu adoro, assim, ficar pegando essas recomendações. Porque eles realmente levam muito a sério essas coisas, sabe? Da culinária, né? E tudo que eu tô experimentando aqui tá uma delícia. Então eu vou pegar esse macarrãozinho assim, tipo, pra levar e ver se eu como ali de frente pro mar. O que vocês acham? Vocês querem me fazer companhia? Vamos lá então. Rainy days don't seem so wet. Stormy nights don't stay. From the moment that we met, you were. Oh, this could be the best thing that I'll ever know. Talk for hours and Gente, vocês não estão entendendo o que é a massa dessa mulher, pelo amor de Deus. Gente, pelo amor de Deus, sério. Não tinha o trofe, que é o tradicional, assim, né? Pra comer com pesto, mas tinha nhoque. E assim, é o melhor pesto que eu já comi na minha vida. Eu não sei o que acontece, gente. É muito maravilhoso, é muito diferente, sabe? É um sabor assim muito suave, sabe? É maravilhoso, é maravilhoso. Ela faz ali na hora. Ela pega o nhoque e cozinha ali na hora. E é perfeito. E eu tô aqui. Olha essa vibe. Thank you.
Nossa, super fechou o tempo, acho que vai chover. É, eu fiquei um tempão aqui, fiquei quase, acho que mais de uma hora que eu tô aqui sentada. Eu tô tentando ler esse livro que eu comprei, mas eu não tô conseguindo, gente. Não tô conseguindo me concentrar, sabe? Tipo, eu fico olhando pras coisas, pras pessoas. E tudo bem também, sabe? Eu leio uma página, daí eu paro, fico olhando as pessoas. E acho que eu li, tipo assim, sei lá, 10 páginas só. A beleza do lugar aqui tá me prendendo mais. E eu acho que agora eu vou pegar uma bebida em algum lugar. Tem um cafezinho que eu vi que é ali na rua, perto do hotel. E acho que eu vou lá também pra mostrar pra vocês, que é super bonitinho. Se for legal, já indico também. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vocês me contem aí o que vocês acharam, se vocês já conheciam essa cidade, se vocês ficaram com vontade de vir. Comentem comigo aqui se vocês ficaram até o final do vídeo. E eu tô super feliz com a interação de vocês nos últimos vlogs. Tô muito contente agora poder me dedicar mais aqui ao YouTube, então eu quero trazer muita coisa legal pra vocês, muitos lugares bonitos aqui da Itália. Então, se você não é inscrito, já lembrando de novo, se inscreve aqui no canal. Eu moro aqui na Itália, então eu tô sempre produzindo conteúdo daqui, mas também de viagens, de rotina. Então, já se inscreve aqui pra gente ficar juntinho e a gente se vê no próximo domingo. Até mais, tchau!